Primeira coisa que vocês têm que entender sobre as duregs de veludo é que ela tem um tecido mais quente, um tecido mais resistente e é muito boa para você usar no frio, tá bom? Porque além de ter o tecido mais quente e resistente, ela dura mais. Ela tem um leve brilho também, não sei se você consegue perceber daí, mas é um produto essencial que vale muito a pena você ter no seu arsenal de dureg, de ferramentas para o processo de waves, que vai te dar um diferencial a mais e as pessoas vão notar e vão falar: caramba, esse cara tem um estilo diferente. Então vale muito a pena que você tenha uma ou duas dureg de veludo no seu arsenal. Mas vamos lá que eu vou mostrar como amarrar a dureg de veludo em específico. Vamos lá. Alinhada, tá? A costura bem no meio da testa, que assim a gente consegue ter um diâmetro melhor de como vai ficar a amarração. Vamos pegar e vamos passar atrás da nossa orelha. E aqui, ó, aqui que tá o segredo. A gente vai pegar o lado que o veludo está para fora, tá? Ó, ó, peguei, passei, deixei bem alinhadinho aqui com a costura de baixo. Ó, como essa drag aqui é mais curta, eu vou deixar ela aqui mesmo, tá? Vou pegar a outra tira, encontro o veludo da outra tira e já venho passando também, ó. Alinhado para você não perder o sentido que você estava amarrando, tá? Certo, agora que eu passei os dois lados das tiras da dureg, a gente vai vir aqui atrás e vai fazer um laço. Essa daqui é a melhor amarração para quem tem dureg de veludo e eu só gosto de usar ela nessa amarração aqui específica, tá? Porque dá um acabamento melhor na parte de trás da dureg. Não recomendo que você enrole e põe para dentro igual a clássica, tá? Porque eu acho que fica um volume muito grande aqui na parte de trás, desvalorizando o seu estilo. Por isso que eu curto utilizar a de veludo e só curto fazer essa amarração aqui por conta disso, tá? A dureg de veludo é muito boa para você usar no frio, cara. Ela esquenta, ela vai deixar você mais protegido contra ventos, além das pessoas olhar para você com um olhar diferente. Essa foi a nossa dica de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, espero que vocês realmente tenham curtido. Mas e aí, você tem dureg de veludo? Qual sua cor favorita? Deixa aqui no comentário, porque assim a gente consegue trocar uma ideia mais próxima, mais pessoas conseguem interagir com o nosso conteúdo. Se você gostou mesmo do vídeo, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, tá? Porque assim você fica por dentro de tudo, ajuda o Abimas ajuda vocês, vocês recebem nosso conteúdo semanal. Abimas fica por aqui e até mais. Fui!